Bom dia, boa tarde, boa noite para quem está acompanhando o nosso vídeo. Tudo joia com você, galera? Hoje a gente vai dar uma atualizada no nosso sistema. Mostrar a vocês as atualizações que a gente já fez. Novidade, né? A gente já fez alguns stories aí mostrando. Alguns videozinhos aí mostrando o novo sistema que a gente montou, né? A gente vai mostrar para vocês aí. A gente tinha a tilapinha Gift na geladeira, na varanda. Ela ficava aqui, né? Antes. No sistema, a gente passou para dentro para poder montar esse novo sistema e a gente tirou de lá porque lá não estava ficando tão eficiente a filtragem e a gente trouxe para o sistema antigo da gente aqui. Aqui tem uns tabacu e algumas tilapas menor, mas o jeito foi trazer para cá. E a gente vai tá acabando de fazer a ciclagem desse novo sistema. Hoje está com 15 dias, a gente acabou de montar, colocou água, está fazendo a ciclagem, jogando um pouco de ração para ir decompondo, né? Para ver se aumenta a amônia, para dar amônia, para a gente ver como vai reagir o sistema. Colocamos umas tilapinhas aí também, graças a Deus tá tudo beleza. E a gente vai mostrar para vocês aí também a eficiência lá das escovas biológicas que a gente colocou. A gente já mostrou vídeo aí falando, mas a gente mostra para vocês que o trem é bom demais. E vamos pro vídeo aí que a gente vai passando para vocês aí. Aí galera, mostra para vocês aí, ó, as escovas biológicas, tá aí nosso decantador. Antes, toda semana a gente fazia a limpeza do decantador. Dava o descarte, aí ficava tipo uma TPA. E agora a gente está fazendo de 15 em 15 dias. Mas sempre a gente vem e dá aquela descarga no sistema. Ó, começar a ver, ó. A sujeira mais grossa sai, um pouco a gente vem e fecha. Perdeu um pouco de água, a gente vem e repõe. E mostra pra vocês, ó. Antes a gente não aguentava. Tinha que limpar isso aqui 3 vezes no dia. Porque passar muito dejeto ainda, a gente fez o sistema aqui de ajudar a segurar um pouco ainda, com esse sistema aqui, ó. Olha, você vê agora, ó, mantém sempre limpinho, a água flui bacana, não passa por cima, antigamente entupia, passava por cima, porque, você sabe, né? O peixe, quando tá a quantidade de peixe excessiva, não excessiva, né? Por exemplo, 60 tilápias, você tratando delas, ela fazendo cocô, não aguentava, né? Saturno, mas quando o tempo tá tudo beleza, parando da água belezinha, as tilápias comem uma maravilha, né? Calor, agora não, ó. Passa só os finos, né? Sujeira mais fina, ó. O perlãozinho aí, ó. Nós limpamos agora, bem dizer, uma vez por dia. Só à tarde, a gente vem daquela limpeza bacana, lava o perlão, coloca de novo aí, ó. Depois que eu usei a escova biológica, aí ficou maravilha. Se alguém tiver que conseguir colocar, galera, eu indico, viu? Uma coisa importante, boa demais, pra segurar os dejetos aí. Tá aí nosso sistema também aí de relação aí, ó, nosso tampo. A gente vai dar uma limpada na bomba também, mais de um mês que a gente não limpa. A gente gosta de fazer aquela manutenção, vai ficar beleza o nosso tema, né? Vocês viram aí, ó, a eficiência da escova. Ela fica bem suja, né? Apesar que agora tá só com os olevinhos, não tá tão saturado mais o sistema de peixe grande, né? Aí os dejetos pesados, como diz, segura mais no fundo, né? Fica mais no fundo da bombona. Sempre dando uma descarga, aí, ó, fica lá no fundo, ó, os dejetos. Com 15 dias, né? A gente faz limpeza. Eu acho também que o máximo 15 dias, né? Acho que não pode ficar mais dias, não vai apodrecendo também, né? As fezes, vai atrapalhando o sistema. A gente vai dar uma limpada aqui, já posição vocês aí. Finalizamos a limpeza, a nossa limpeza do decantador. Colocamos a água, né? Fizemos uma TPA, mais ou menos de 80 litros. Tá tudo funcionando, beleza? A limpeza aí, galera, é uma coisa que tem que ser essencial, né? Tem que estar limpando. Porque não pode ser sujeira no sistema. Tá funcionando aqui as mídias nossas aí, nosso santo. Funcionando bacana. Como vocês, alguém já acompanha nosso canal há mais tempo, a gente tinha um sistema de plantas aqui, né? Que fazia, ajudava a fazer a filtragem do nosso sistema. A gente tirou, passou pra cá. Mostra vocês aqui, ó. Porque a gente tá só tirando água um pouco. A gente tira um balde d'água e põe aqui. Vai dizer toda semana. Tá ficando feia, não tá aguentando, né? Tá aí nosso hortelã. Que você tem no seu sistema uma filtragem com plantas, é essencial. Não pode deixar de ter, viu? Fazer uma bancadinha, ter um sisteminha de filtragem. Ó. Nossa lembra tá aqui, ó. Nossa lentilha, tá precisando de ajeitar. Tá sem oxigenação, né? Não tá circulando água, a gente põe só um pouquinho caído, mas amanhã ela vai dar uma ajeitada nesse sistema aqui. A salvínia tá aqui. Aqui, ó. Começou a cair o kit até lembra aqui como é que ela tá bonita, ó. As lembras, ó. Aí, ó. Entendeu? É uma coisa importante, isso pode dar seus peixes, né? Ajudar na alimentação. Vou mostrar pra vocês a nossa varanda lá, que vocês já conhecem. Quem não conhece,
vai conhecer agora. Vou mostrar pra vocês lá uma filtragem que a gente tem com plantas lá no sistema de geladeira. Vamos lá. Vou mostrar pra vocês aí, ó, que eu falei, ó. Tá aí, ó, nosso sisteminha aqui na varanda, né? Pode ver, é uma geladeira de... É 270 litros, mas acho que ela não pega 270 litros, né? Aí você vê. Tá aqui, ó. Nós temos essa bacia de 80 litros. Tá com caco de tijolo, argila expandida, tem carvão pra jogar na filtragem. Tem essas alfaces que plantamos. Aqui tem que estar na varanda, né? O sol pega de manhã. Ela fica um pouco... A parte que não pega tão sol não fica tão eficiente as plantas, né? A gente já sabe. A gente tá com um projeto de colocar umas teias aqui pra clarear, pra ver se vai melhorar. Mas o intuito aqui é pra ajudar também na filtragem, né, do sistema. Nós fizemos essa jardineira aqui, ó. Até um pouco murcho, porque o sol pega, né? Depois vem e melhora, né? Aí, ó. As alfaces também tá bacana. Olha a pimenta aí que a gente plantou. A gente pega um tiquinho de água. Deixa até o vasinho aqui, ó. A gente pegando um pouquinho de água, molhando. Aí vai estar a pimenta, vai estar bonita, a pimenta bode. Então a filtragem bacana, ó. Aqui o nosso tem, nossa, quem não conhece aí, ó. Novo, né? Aí, ó, nosso teminha aí que criação de carpas. Aí bacana, as carpas nossas. Tem a filtragem também, ó. Filtragem só para esse sistema. Vamos meter as carpas bonitas. Tem uma piranha aqui, nós temos que separar. Nós criamos ela na geladeira, mas temos que tirar. Aqui, ó. A geladeira aqui tava funcionando com a tilapia Egypt. Tava aqui, né? Só que, como se diz, não tava sendo eficiente. Sombra, a filtragem aqui não ficou bacana. A gente teve que levar para lá, né? Tá aí nosso teminha funcionando, beleza? Você vê que aqui tá com a... Mostrou aqui, ó, a tilapia São Peter nossa aí. Aí dá para você ver aí, ó. Tem tilapia São Peter, tem matrixã, curimba, tem uns cascudos, tem piau, olha lá, os cloridorazinha, olha lá, ajuda a limpeza, tem um carazinho. Aqui tá com excesso de peixe, não pode. Tá aqui, por enquanto, tá desenvolvendo, até a gente acabar de fazer a ciclagem do sistema novo, né? Olha lá, o sistema novo lá, que tá bonito lá. A gente vai levar pra lá, né? Vai fazer a divisão das duas caixas, vai pegar essa geladeira, vai pôr lá também, pra ajudar também a fazer filtragem, vai melhorar bastante. E isso aí, a gente quis mostrar pra vocês aí, ó. Dá uma atualizada no sistema pra vocês aí. Quem acompanha a gente aí já sabe do sistema da gente. E quero agradecer a todos vocês aí que acompanham a gente. Pedir você pra lá dar um like pra gente lá, ativar o sininho, sempre comentar lá no nosso vídeo. Dá uma ajuda bacana pra gente lá, entendeu? No mais, muito obrigado, galera. Valeu, hein?